Fique ligado porque começa agora mais uma edição do Espaço Unisanta. Rituais de passagem marcam nossas vidas em vários momentos e formaturas fazem parte destes importantes processos de transição. Formaturas têm um sentido especial, a conclusão de uma etapa da vida e o início de outra, com mais desafios e perspectivas. É uma satisfação muito grande e eu espero que a conclusão do ensino médio seja a porta para o sucesso, para a abertura de uma universidade, não é? O início de uma carreira profissional e a eles eu desejo muito sucesso. Na formatura do ensino médio do Colégio Santa Cecília, uma estudante se destaca por ser um exemplo de superação. Ana Luísa Arruda é deficiente auditiva e frequentou todas as aulas acompanhada por uma intérprete. A Ana é uma aluna como qualquer outra, entendeu? Ela só precisa da intérprete, mas ela estuda, ela faz lição normalmente, ela é uma aluna excelente. Ao lado da estudante, a mãe orgulhosa. Ana Luísa nasceu surda, então, portanto, uma jovem portadora de necessidade especial, que tem que sempre um pouco mais de esforço para estudar do que um outro coleguinha que tenha todos os sentidos. Então, eu acredito que esse esforço dela tenha sido coroado de êxito, porque durante os 3 anos ela foi excelente aluna, superando até os coleguinhas ouvintes. Dona Maria de Lourdes é engenheira civil e acredita que a filha vai seguir os mesmos passos profissionais. A engenharia já é tradição na minha família e a Ana Luísa, sim, nossa, eu, inclusive, ela será a primeira engenheira, espero, a se formar aqui surda, e a primeira engenheira surda em todo o Brasil. Vou informar a engenharia civil junto com ela, né? E o sentido especial da formatura também é evidente para Ana Luísa. Vai sentir muita saudade dos professores. Os professores são muito especiais para ela. Ela aprendeu muito e ela vai sentir muita saudade. Dá até vontade de voltar às vezes um pouquinho, mas agora ela vai continuar na faculdade. No dicionário, processo quer dizer segmento, ação de ser feito progressivamente. A partir desta palavra simples que usamos diariamente, alunos da pós-graduação em Artes Visuais da Unisanta criaram obras para a exposição que encerra o curso. Mas o objetivo dos 11 alunos não foi apenas apresentar uma arte criada pelas próprias mãos, retirada de pequenos detalhes do cotidiano. Eles quiseram também aguçar a curiosidade para que cada um de nós crie e desvende outros significados para a ideia original. Quando eu chego em frente a uma obra de arte, o meu jeito de olhar para ela, eu também completo a obra, né? Eu também sou um coautor à medida que eu olho para ela. Rosana Tavares cultivou plantas durante 1 mês e meio. Essas plantas deram frutos. Esses frutos fazem parte da nossa refeição diária. Todos esses vasinhos formam uma cesta básica. Cebolinha, feijão, beterraba e muito mais. Às vezes você está comendo uma batata frita, tal, você não sabe quem plantou. Tal. Então eu estava tentando mostrar esse lado da natureza mesmo, sabe? Que a gente está esquecendo da água, dos problemas, dos agrotóxicos. Então assim, eu tentei fazer um jardim no meu apartamento, consegui. Então assim, quem tem uma casa, quem tem um jardinzinho, dá para plantar, dá para colher, dá sim. Soja, carvão, cimento. Nessa mostra, Elver Savieto também quis fazer uma crítica ao descuido com a natureza. Para Elver, expor um trabalho de arte contemporânea foi uma novidade. Recentemente, ele quis passar a mesma conscientização, mas com a arte barroca, sua especialidade, em uma mostra na Pinacoteca Benedito Calixto. Em cada foto, um olhar expressivo.
Dizem até que eles são a janela da alma. E para Alessandra Pereira, autora das obras, os olhos são o primeiro contato com a arte. A arte contemporânea exige relações de sentimentos e sensações em sua composição. Uma dica de leitura bacana, pessoal de casa. Tenta começar com Clarice Lispector, que é uma mulher maravilhosa e que sempre tem uma história boa para contar. Depois você passa para uns caras mais malucos, um Jonathan Safran Foer, para um Paul Auster. Depois você passa para onde a sua imaginação te levar. Para quem gosta de se movimentar na praia, surge como uma interessante opção. Mistura fundamentos de outras modalidades e tem tudo a ver com o jeito santista apaixonado por esporte. Na areia das praias de Santos, ele já garantiu espaço. Se não conhece, vamos apresentar para você o beach tênis. É uma mistura de badminton, voleibol e a rede é uma rede intermediária. Ela nem é rede de tênis e nem uma rede de voleibol. Ela é uma rede que tem 1,70 m de altura e integra todos os esportes. Pessoas que jogavam, sei lá, tênis, frescobol, squash, badminton, conseguem jogar, porque não é nada, assim, é parecido com todos os esportes de raquetes, mas ao mesmo tempo é diferente de todos os esportes. Assim como no tênis, o jogo é dividido em games, só que sem a vantagem. Ou seja, basta a mesma pessoa fazer 4 pontos em um game que ele acaba. Para vencer a partida, é preciso fechar 6 games. Você pode jogar beach tênis sozinho ou em dupla, como no tênis. Mas a raquete e a bolinha são diferentes. Ela tem que ter um máximo de 55 cm de comprimento e 30 cm de largura. E ela pode ser feita de grafite, fibra de vidro, carbono ou Kevlar. E, né, e diferentemente da de tênis, não tem cordinha, né, tem esses furinhos que servem para diminuir a força do vento. Ela é um pouco mais leve do que a bolinha de tênis, exatamente porque tem menos pressão. O beach tênis surgiu na Itália na década de 90 e chegou a Santos no final de 2008. Hoje a cidade é um ponto de referência no esporte. Nós montamos a Associação Santista de Beach Tênis, que é uma associação exatamente para fomentar e organizar o esporte na cidade. Então hoje nós estamos aí com 9 redes no total na cidade toda, com muita gente participando do esporte, muita gente querendo saber como é que funciona, querendo aprender, querendo participar. O beach tênis é muito praticado aqui no Rio de Janeiro e já existe um campeonato nacional da modalidade. O primeiro campeonato brasileiro da modalidade, né, foi um evento histórico até na modalidade. E a gente jogou, eu e a Sueli, que é o presidente da associação, fomos campeões na categoria dupla mista e eu perdi na semifinal na categoria profissional masculina. Várias outras pessoas aqui também ganharam, né, iniciante, no 45+. Então nós temos grandes jogadores aqui. Como em todo esporte, o beach tênis vai além da competição. Saúde, né? De qualidade de vida, né? Então a gente aqui na associação justamente está primando por isso, porque a gente quer que as pessoas venham para a praia e não fiquem só tomando sol, se bronzeando. Se bronzeie praticando esporte, né? Às vezes a gente acha que a praia não está boa, não vem e tal, mesmo morando aqui, e perde o melhor que tem, que é a natureza e tal. Então é muito bom jogar aqui. Se interessou e quer jogar? A presidente da Associação Santista tem boas notícias. Qualquer pessoa pratica esse esporte. Você não precisa ter um físico muito preparado. É um esporte que qualquer munícipe passa querendo jogar, é só parar e participar com a gente. Gregory Peck nasceu em 1916 nos Estados Unidos.
Começou a cursar medicina, mas não resistiu à arte de interpretar. Estudou atuação e participou de peças de teatro. O primeiro filme foi Quando a Neve Tornar a Cair, em 1944. No filme seguinte, Peck já recebeu indicação ao Oscar de melhor ator. Ele viveu um padre escocês que foi enviado à China em As Chaves do Reino. Logo depois, Peck já emplacou outro filme de sucesso. Ganhou um Globo de Ouro por Virtude Selvagem. O ator também deu vida a um jornalista em A Luz é para Todos. O filme mostra o preconceito sofrido pela população judaica. Look, I'm Jewish and you don't take Jews. That's it, isn't it? I never said that. If you don't accept Jews, say so. O primeiro dos seis filmes de Peck com o diretor Henry King foi Almas em Chamas. A produção tem como cenário a Segunda Guerra Mundial. We've got to fight. And some of us have got to die. I'm not trying to tell you not to be afraid. Fear is normal. A vitória no Oscar veio somente em 1962, com o filme O Sol é para Todos. Mais uma vez, o ator trabalhou em um filme que fala sobre preconceito. Peck fez um advogado que defende um negro acusado de estuprar uma mulher branca. Now, gentlemen, in this country, our courts are the great levelers. In our courts, all men are created equal. O ator ainda participou de filmes como Moby Dick e A Princesa e o Plebeu, com Audrey Hepburn. Também fez filmes westerns e trabalhou com o diretor Alfred Hitchcock, em Quando Fala o Coração. Edward is dead. I killed him. Took his place. Gregory Peck é sempre lembrado pelos personagens íntegros e de bom caráter. A última aparição foi um pequeno papel na adaptação de Moby Dick para a televisão em 1998. Recebeu ainda o prêmio humanitário Jean Hersholt pela Academia Cinematográfica de Hollywood e foi condecorado com a Medalha Presidencial da Liberdade. Morreu em 2003, aos 88 anos. Mas o rosto de galã e as boas atuações estão eternizadas. Don't try. É isso por hoje. Acompanhe amanhã e domingo nossas edições de fim de semana. E a partir de segunda-feira começa a exibição dos melhores programas de 2010. O Espaço Unisanta entra de férias para voltar de cara nova com novidades para você. Um excelente final de ano, sempre com muita paz e alegria. E que 2011 seja especial para todos nós. Tchau!